Olá, tudo bem com você? Você gosta de ouvir histórias? Eu adoro! Gosto de ler e escutar alguém contar histórias. Você já ouviu falar da história do zero? Hoje vou te contar sobre o zero que vale muito. Era uma vez um reino mágico chamado Mundo dos Números. Lá viviam todos os algarismos. O número 1 era um pouco metido, pois achava que ele devia ser o primeiro em tudo. O número 2 era um pouco carente e sempre queria ficar de par com seus amigos. O número 3 falava que era primo de todo mundo. Os outros números se davam muito bem. 4, 5 e 6 eram vistos passeando pelo bosque da adição, enquanto 7, 8 e 9 brincavam no parque da multiplicação. Por muito tempo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 viveram no mundo dos números, cada um com seu valor. Até que um dia, um forasteiro chegou nas terras. Ele era muito diferente. "Olha só!" disse o 7 assustado. "Parece com você, 8, só que com menos voltas," comentou o 1. "Nós não parecemos nem um pouco," o 8 disse nervoso. Era o número 0 que chegava para o mundo dos números. "Não queremos você aqui," disse o 2. "Isso mesmo, você não vale nada," falou o 3. "Pode ficar aqui à minha esquerda," falou o 1, que ficou com um pouco de dó do seu novo vizinho. Envergonhado, o 0 ficou sempre à esquerda dos outros números. E assim como eles falaram, dessa forma, à esquerda, ele não fazia diferença. Se o 0 ficava à esquerda do 2, ele só valia 2 mesmo. Mesmo quando os números se juntavam, ele continuava a não fazer diferença. Uma vez, o 3 se juntou ao 5 e formou o 35. Mas o 0, que sempre ficava à esquerda, não mudou o número em nada e continuou a ser 35. Até que um dia, o 0 não percebeu que o 5 estava junto do 1 e entrou no meio dos dois. "O que está acontecendo?" perguntaram o 9 e o 3, que estavam juntos formando 93 e observavam a cena. "Vocês estão valendo mais do que nós!" Como o 0 estava entre o 5 e o 1, agora eles valiam 501. "Graças a mim, vocês ficaram valendo mais!" disse o 0 todo feliz. Então, todos perceberam que quando o 0 estava à direita ou no meio dos números, ele altera o valor desse número. Então, outros zeros foram chegando e eles puderam formar o 250, 307, 500, 1000 e até 1 milhão com 6 zeros um do lado do outro, cheios de valor. E foi assim que os números fizeram mais amigos e descobriram que à direita ou no meio, o zero faz a diferença. Ele foi o último a chegar, mas ele é muito importante, pois mudou a vida de todos os números. Gostou da história do zero? Legal, né? Agora que conhecemos essa história e descobrimos que o zero pode tornar o número muito valioso se ele estiver à direita, que tal observar os números ao seu redor e descobrir se eles têm zero e o quanto o número vale, ou seja,
o quanto ele está colaborando para compor? Boa descoberta no mundo dos números! Um grande abraço e até mais!